Conhecimento ninguém vai tirar de você. É muito diferente de que dinheiro. A gente só consegue se apropriar de certas coisas quando a gente se apropria de certos conhecimentos e informações. O empoderar, ele tá muito mais na construção de acesso à informação para você ser uma pessoa sólida, respeitosa consigo mesmo, do que você querer acreditar em tudo isso que estão impondo. Tá? A violência, ela vem muito antes disso. Ela não é só o ato de querer consumir e não poder consumir.